Ale, o que, que nós vamos fazer hoje? Você vai perguntar... Não, que o povo quer saber como foi que a gente... Ah, o povo quer saber tudo. Eles querem saber da... até a hora que a gente toma banho, a hora que a gente fecha a porta do banheiro, eles querem saber. Nós não podemos contar tudo. Não, nem tudo. Ô, gente, é o seguinte, ó. Eu tô cansado de fazer receita da Alexandrina. A gente já fez 300 e não sei quantas receitas. Olha. Então, assim, eu tô inventando uma coisa diferente. Então vamos ver. Porque o que eu sei fazer melhor na minha vida é inventar. Aham. Né? Assim, eu inventei a Alexandrina. Inventei o Chico Abelha. Não, tô brincando, gente. É o seguinte. Nós vamos contar como que nós, gente, se encontrou. É. Como que foi o nosso primeiro encontro, né? É isso. Lá atrás, acho que faz, sei lá, uns 8 anos, mais ou menos. Ano de 2012, mais ou menos. Deve ter sido por aí. Isso tudo? Foi, acho que foi. Foi. Então, ó, vamos nos apresentar. Então, cê, depois você copia eu, tá bom? Não, não precisa ser assim, não. Isso a gente já fez lá atrás. É o seguinte, deixa o carro passar, porque aqui nós estamos no meio da rua. Não. Olha lá, ó, que beleza, ó. O carro vem subindo. É que isso é que dá morar em bairro populoso, assim. Sempre tem um... Sempre tem um... Um sonzinho de fundo, um sonzinho ambiente pra nós. Então vamos Já lá. Passou. Pode ir, moço, pode ir. Boa sorte. Seguinte, eu vou me apresentar. Gente, eu sou Chico Abelha. Que mais? E você? Eu sou Alexandrina. Alexandrina, então. A gente não se conhecia. Uh-huh. A gente nem sabia que um existia, que o outro existia. É. Aí eu tava, né? Deve fazer uns 8 anos mesmo. Eu tava trabalhando no Museu do Folclore, lá em São José dos Campos. Porque eu sempre gostei de folclore, eu sempre gostei das coisas velhas, né? Não, não, não. Das coisas da tradição que vem lá de trás, né? Então, aí eu tinha que sair pro mundo para buscar pessoas para fazer comida, para cantar, para mostrar algum artesanato, né? É. Aí a filha da Alexandrina, que é a Ivana. Obrigado, Ivana. Obrigado, Ivana, viu? Sem você, não teria, sem a brilhante ideia que você teve, não teria nossa amizade. Pois é, verdade. Ninguém ia conhecer a Alexandrina, ela ia ser uma coitada. Nem eu ia conhecer o Chico. É, ela ia ser uma encostada aí num canto, assim, toda triste e tal. Oi, Jesus. Mas agora não, ela é a rainha da internet. Ah, obrigado, Deus, e obrigado ao Chico Abelha que apareceu. Obrigado nós. Bom, aí a Ivana falou assim, mas a minha mãe sabe fazer tapioca, né? Por que, que você não traz aqui? Aí eu falei assim, nossa, ela sabe fazer tapioca? Traz essa mulher pra cá, né? É. Mas eu pensei assim, ah, uma mãe da Ivana que sabe fazer tapioca, né? Aí quando chegou lá, no dia, porque eu não conhecia ela, a gente só se encontrou no dia lá, né? Que foi o dia do Museu Vivo. Apareceu uma baiana com turbante, com um sorriso desse tamanho, assim, de orelha a orelha. Toda cheia de colar e vestida de branco, de você tava, branco, né? Foi. Eu vou botar a foto aqui pra vocês verem. A minha máquina, ela ficou assim, ela ficou louca. Foi clique, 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 clique. Porque eu ainda não filmava, né? Uhum. Eu só tirava foto. Sério? A minha máquina não parava. Deu até cãibra no meu dedo de tanta foto que eu tirei dessa mulher. Meu Deus. Porque eu falei assim, gente, isso existe? Existe uma pessoa dessa? Existe amanhã. Existe, né? É. Bom, daí pra cá vocês conhecem... Alguns conhecem a história, mas eu queria que você desse a sua versão da história. Foi assim mesmo, Alexandre? Foi assim mesmo, foi. É. Eu fui fazer a tapioca e lá que tinha... Não, mas a Ivana te convidou, a Ivana é isso, né? Me chamou. O que, que ela falou? Ela falou assim, mãe, tem um rapaz... Rapaz? Obrigado, Ivana. E lá que vai ter um museu do folclore, que vai ter um negócio lá da tapioca, sei lá. E que a Janice também mandou... A Janice. Quer saber se a senhora vai fazer a tapioca? Eu disse assim, vou, Ivana. Aí, como eu fui fazer a tapioca... Mas peraí, você se produziu, né? Não, Alexandrina? Eu quis ir de vestida de baiana. Ela quis ir no máximo do eu poder. Eu quis ir de vestida de branco, que era pra mostrar que a tapioca era branca. Então eu queria ir de baiana mesmo, que era pra mostrar que é uma baiana legítima, né? Uhum. Tem a carteira de identidade aí pra mostrar? Não tem a carteira de identidade. Depois a gente mas filma. Eu tem a minha beleza. Não, mas o sotaque dela não nega, né, bicho? Então, daí que começou a fazer... A gente começou a fazer a tapioca. É. Começamos mas a fazer... você viu que eu fiquei interessado? Então, né? Eu vi que você ficou filmando, e todo mundo queria ver, e todo mundo queria saber por que eu tava de baiana. Uhum. Porque aí, quando eu saí da minha casa, já disseram que eu era uma...
É, macumbeira, mas eu não sou macumbeira. Mas você não se via, você não andava assim de baiana? Não, não. Antigamente não? Não, antigamente não. Naquele dia que me deu vontade. Ah, foi naquele dia. De vestida assim de baiana. Nem quando, nem quando você dava festa pra Cosme e Damião, você também não se vestia de baiana? Não, vestia roupa comum mesmo. Ah, tá. É, vestia roupa comum mesmo. Ai. É, só naquele dia que me deu vontade de ir de baiana. Que legal, né? É, eu fui de baiana, que eu pedi pra Maria José. Hoje ela já tá no céu, pra ela fazer aquela saia branca. Ah, você fez sob medida pra você, pra aquele dia? Pra aquele dia mesmo. Daí eu fiz a... ela fez a saia, toda rodada. E que eu comprei o um pedaço de pano e fiz o turbante. Que legal. E fui assim, toda de colar. E que esse turbante ficou na história, que até hoje eu uso esse turbante. Tá, mas e cadê aquele do dia? Aquele tá lá. Tá guardado? Tá guardado. Se a gente tivesse pensado pro dia... Depois, se eu lembrar, a gente filma ele lá. Ah, tá. Se você quiser, eu vou lá e visto. Depois, depois que a gente acabar aqui. Daí, ó... E foi assim que começou, e depois disso aí não parou mais, né? É, mas peraí, nesse tempo é o seguinte, a Alexandrina tinha acabado de enviuvar do seu Pedro, né? Foi. O Valdomiro nem existia na parada. Por 3 meses. Por 3 meses fazia? Fazia 3 meses que o seu Pedro tinha falecido. Olha só, acho que a Ivana também pensou em você, né? Pra te dar uma força, né? É, pra me dar uma força, porque eu vivia lá no canto, sozinha. Uhum. Aí eu vivia triste, daí eu fui... Aí a Ivana chamou, daí eu disse assim, eu vou, Ivana, só que eu vou fazer uma saia branca, que é pra eu ir toda de baiano. E que eu fui minha... Nossa, foi a maior felicidade quando eu vesti aquela roupa. É. Aqui eu guardei aquela roupa que tá guardada até hoje. Aquela saia que ela não acaba. E que eu... Foi a minha felicidade quando eu vesti aquela roupa. E nossa, eu me achei a tal que... Até hoje tá se achando, até né? Hoje. Mas você sabe o que é interessante? Quando a gente veste, por exemplo, bota um nariz de palhaço, bota uma máscara, parece que a gente vira outra pessoa, outra né? Outra pessoa, é. É muito gostoso mesmo. Bom, e foi uma felicidade que eu sou feliz até hoje. Já era feliz e continuo sendo feliz até hoje. Cuidado pra não a felicidade não quebrar as telhas. Não vai, ali. Não vai. Do barraco, que nós estamos, ó, que nós estamos no barraco de pau a pique. Barraco não, né? É uma casa, de pau a pique. É outro sonho. Que a Alexandrina tá fazendo. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Gente, então, mas aí é o seguinte. Teve essa vez... Eu não sei como, que eu acho que eu fiquei sabendo que você dava festa de Cosme e Damião, né? É, isso. Aí que eu fui, a gente foi e fez lá em casa a festa de Cosme. Não foi na sua casa, foi na casa de uma outra pessoa, de uma senhora que a gente foi. Que era numa roça, é. Ah, tá. Foi a primeira vez, foi. Nós vamos botar o link aí pra vocês verem, lá pro lado do Putinho. Lá pro lado do Putinho. Pra aquele lado. É, foi lá mesmo. Então, aí... Como eu tava ligado nessa coisa do folclore, ela me falou que ela dava festa de Cosme e Damião e eu quis filmar. Mas aí eu era um pouco, vocês vão ver, né? Nem a Alexandrina era tão solta, nem eu era tão boa. Então a qualidade do vídeo está média. Mas assim, tá lá a Alexandrina um pouco mais pequena do que ela é hoje, né? Tocando pandeiro e fazendo... Fazendo caruru. E eu perguntando aquelas perguntas horrorosas, assim, e eu achando que a Alexandrina não sabia nada, eu queria que ela soubesse. Eu falei assim, gente, ela tá dando a festa, ela não precisa saber nada, porquê das coisas, né? Uhum. E eu queria saber o porquê, porque eu era do museu, eu queria que ela explicasse pra mim. Uhum. Mas aí você fugia da pergunta, você... Colocava outra pergunta, outra resposta. Só botava a pergunta pra ela. Coitada, desculpa, viu, Alexandre? Hoje eu não faço mais isso. Hoje eu não quero saber o porquê. Se a pessoa falar, não sei, tá muito bom, né? Ah, tá. Legal. Então tá bom. Mas aí a gente filmou mais, acho que 2 festas de Cosme e Damião. Uma foi na sua casa e outra foi aqui. Uma foi lá na Casa Velha. Na Casa Velha, nós vamos botar os links aí pra vocês assistirem. E a outra foi aqui. Foi aqui também, No ano passado? Foi o ano passado, O ano passado que teve. Foi, que a Adriana veio, isso. A Luísa veio. A minha irmã veio. Isso. E o Carlinho veio. Foi muito legal. Foi muito legal. Mas só que esse ano não vai ter, né? Esse ano a gente não vai fazer por causa da pandemia, né? Isso, nós estamos em setembro de 2020. Quando vocês forem ver esses vídeos daqui uns anos, esse ano não vai ter a festa de São Cosme. Meio, mais ou menos, ninguém tá se aglomerando, né? Não. Legal. Então, depois do Cosme e Damião, Alexandrina... Eu acho que teve o licor de jabuticaba. Teve? Eu acho que próximo foi o licor. Não! Foi a tapioca. Depois da tapioca, teve o... Então, mas... O mucuzá. Não, mas peraí.
A gente primeiro filmou uma tapioca na casa da Alexandrina. Tudo vai ter o vídeo explicando aqui em cima ou ali embaixo. Vocês podem mas lá clicar. No museu teve o mucunzá. Ah, tá. Mas não, no museu é... Ah, antes da gente filmar de novo? Antes da gente filmar de novo, teve um mucunzá que eu fui lá de novo. É que ela tá melhor de cabeça do que eu. Já tô esquecendo as coisas. É, tá vendo? Tem hora que eu não esqueço, mas tem hora que eu esqueço. Mucunzá. O que, que é mucunzá, Alexandrina? É o milho cozinhado. Milho seco que põe de molho e cozinha e põe leite. Aqui, aqui em São José o povo chama canjica. Canjica, mas isso não aí. É. Na Bahia é mucunzá. Não é, viu gente? Não mucunzá. É canjica, é mucunzá. Não se confunda. É mucunzá. É a mesma coisa que com nome diferente. A gente fez lá no museu lá também. Sim, eu tinha esquecido desse aí. A gente fez lá. A Alexandrina começou a ficar famosa já e começou aí a querer. Aí começou. Pegou embalo. Aí pegou embalo e não parou mais. Morro abaixo, todo santo ajuda. Aí que um dia você sumiu de novo. Eu sumi? Opa, eu sumi. O Chico sumiu, aí depois você apareceu querendo filmar lá. Na Casa Velha, que eu disse assim, Chico, como filmar na Casa Velha? Você disse assim, não, aqui a casa tá caindo. Ele disse assim, não, a gente dá uma ajeitada e começa a fazer uns vídeos aí. Ela ficou com vergonha porque a casinha dela era muito simples. Nossa, mas a casa dela era linda. Vocês vão ver no licor de jabuticaba, a parede era pintada de azul. A porta era de outra cor, eu achei linda. E ela toda colorida, ficou maravilhoso. O vídeo de licor de jabuticaba eu queria muito fazer, porque licor de jabuticaba é uma coisa antiga que as pessoas fazem. Igual de jenipapo, igual de figo, né? É, a gente fez de jenipapo também. Fizemos também, mas o primeiro que a gente filmou, que eu me lembro bem, foi esse de jabuticaba. Isso. O link vai estar aqui em cima para vocês assistirem também. Naquele tempo, e eu ficava louco com a Alexandrina, por quê? Porque eu perguntava, quanto que vai de pinga? Ah, vai uma garrafa, não sei o quê. Quanto que tem na garrafa? Ah, não sei. Era sempre assim. Quanto que é de jabuticaba? Ah, é uma bacia que eu comprei na feira. Eu falei, ai, Alexandrina, mas tem que dar mas medida. Tem que ter um litro. E aí, no fim da história, eu acabei calculando quanto era e botei ali embaixo o quanto eu achava que era, né? O licor fez sucesso, então quer dizer que é uma receita que tá boa, né? Uhum. E aqui, esse vídeo ficou muito legal, ficou gostei. Ficou muito. Quase todos os vídeos, eu comprava uma roupa. Você viu que eu comprei uma blusa para fazer. Você comprava, Alexandrina? Você viu que de jabuticaba, eu comprei uma blusa estampadinha que parecia a fruta da jabuticaba mesmo. Pois é, a mulher faz cada coisa que o homem não tá nem... Eu até hoje, faz 8 anos, nem reparei que era isso. Eu reparei? Eu tenho essa blusa até hoje, tá lá velhinha. Eu vou ter que olhar o vídeo para ver se tem umas jabuticabas no vestido dela. É uma blusa. O que eu me lembra que você falava assim, que não sei o que lá do diabo, quando não, tomava o licor? Quando como eu era? Tomava, a minha mãe, a minha mãe tomava uma pinguinha. E era naqueles copinhos, piquititico, aqueles copinhos. Daí ela falava assim, arreda coração, que lá vai o cão. Isso, e aí dava e aí bebia. Bebia. Eu falei, mas por que será que ela fala isso? Pra livrar o caminho, pra será? Pra livrar o caminho, com certeza. É. E a minha mãe não ficava chapada. Ah, então. Ela não fica chapada, ela arreta. Mas eu acho que é melhor a gente não contar isso para as pessoas, que elas vão querer testar. E pode não dar certo. Não, mas é só. Vamos um espalhar copinho. Isso. Mas ela tomava só um, né? Só um copinho, Então só tudo um bem. Licor de jabuticaba, que aliás é uma delícia. Deixa eu fazer um palpite aqui. Licor de jabuticaba com vinho branco e umas pedras de gelo, experimentem fazer isso. Vinho branco seco, não é vinho branco doce. Façam aí. Vinho branco seco, umas pedras de gelo e licor de jabuticaba. Fica uma delícia, gente. Nesse verão, nossa senhora. Maria, mas ó, toma só um pouquinho. Não toma pra cair, né? Com moderação, por favor, gente. Bom, depois do licor de jabuticaba, eu acho que aí... que eu desapareci, Alexandrina. Foi? Foi. Eu acho que é aí que eu sumi do mapa. Ah, tá. Aí que depois você apareceu. Isso. Então, mas daí que aconteceu... Foi que um dia eu resolvi ligar pra você. E você resolveu ligar pra mim. É. E a gente não sabe... Como que foi que foi fazendo mais os vídeos. Não, mas eu tava com ideia de fazer vídeo e você me falou... Eu também ia ligar pra você pra gente fazer mais vídeo. Ah, tá. E foi assim... depois a gente ficou um tempo, assim... Sem filmar. Eu me deu na ideia de chamar a Alexandrina, porque assim, apesar de eu ter gostado muito dela e tal, eu ver que ela sabia muita coisa, né? Eu tinha, assim, falado, não, eu tava morando em outro lugar, né? É. Eu
eu assim, falei, não vou ficar enchendo o saco dela, não sei o quê. Daí eu liguei de novo. Aí ela falou assim, vamos fazer. Eu falei assim, nossa, então... Tudo receita antiga. É, e eu queria sempre as receitas antigas. Eu nem me lembro qual que foi, se foi pamonha que a gente fez. Eu não lembro qual foi. Eu acho que foi. Os primeiros eu não vou lembrar qual que foi, né? Não, eu acho que foi um bolo de mandioca. Ah, isso, foi esse. Ah, ela tá boa mesmo. Um bolo de mandioca. E a sua avó, não era? Que a minha avó fez. Na folha da bananeira, debaixo da terra, não era? Debaixo da terra. Conta aí como é esse bolo ali. O bolo, ela fazia, ela não tinha fogão, daí ela cavava um buraco assim no chão e colocava cinza e com flandezinho ela colocava e ela fazia o bolo de mandioca, sem coco, sem nada. E que ela abafava ali com a cinza, colocava cinza embaixo e cinza em cima. E um flande, e ali que assava aquele bolo de mandioca que ela assava para vender. Para vender, né? Para vender, a minha avó vendia. Ela botava num tabuleiro assim, e não? Colocava num tabuleiro e saía vendendo. Era em Nova Soure? Em Nova Soure. Isso, é. Daí ela fazia aquele bolo ali. Só que quando a gente fez a receita, a gente não fez na palha da bananeira. Não fez na palha da bananeira, porque não tinha, não foi? É, não é que não tinha, a gente não pensou. Eu acho que você não... A gente fez numa forma e é um dos vídeos que mais tem acesso. Sério? O povo gostou desse... Nós vamos botar também o link aí pra vocês. Aham, tá bom. E que depois a gente fez ele com coco. De novo a gente fez ele. Fizemos com coco? Fizemos. Não lembro mais. É. Bom, de lá pra cá, deslanchou o negócio e tal. E que só vai fazendo vídeo, sempre a gente vai fazendo vídeo antigo, que era da minha mãe. É, eu querendo fazer o vídeo antigo e você querendo fazer as coisas modernas da televisão. Do Edu não sei das quantas, da Ana Maria não sei das eu coisas. Eu fiz muito também. É, ela só vai copiando dos outros. E eu quero aquelas lá de trás. Aquelas lá antigas. Eu só... Fale. Essa semana... Ou essa semana ou até a outra. Eu tenho um osso ali que a minha mãe gostava de cozinhar um feijão com osso. Uhum. Um osso dentro. E eu tô guardando esse osso que é pra gente fazer um vídeo. Que é um feijão simples, com um osso dentro e come com a mão. Pronto. Que a minha mãe fazia. Com farinha de mandioca. Com farinha de mandioca. Beleza. E eu tô guardando esse vídeo pra fazer com você, porque você disse que gosta só de coisa antiga. Aleluia. Gosto só de coisa antiga, viu, gente? E eu vou fazer aqui, no chão, que nem nessa casa, nós vamos inaugurar essa casa aqui. A gente vai fazer Beleza. Colocar umas trempe, que nem ela colocava. No chão. Porque ela não tinha fogão, ela não fazia tinha no fogão, chão. No chão. Num cantinho assim, era o fogão dela, tadinho. Uhum. Ela não tinha fogão. Panela de barro que ela fazia. As panelas de barro era tudo assim, num cantinho. Maravilha, ela não tinha fogão. Perfeito. Então ela fazia assim, num cantinho. Eu vou fazer o vídeo aqui num cantinho. Uhum. E vou... no dia a gente vai comer nos pratos de barro, que nem ela comia. Maravilha. Com molhinho de pimenta, como ela comia. Dentro dessa casa de barro. Minhas preces foram atendidas. Outro dia eu falando, eu não vou chorar agora porque... Chora, Alexandrina. Não, outro dia eu sonhei com meu irmão, entendeu? Daí ele disse assim, você tá fazendo uma casa de barro? Era lá, só que no sonho veio lá em Nova Soure. Eu disse, não, eu não tô em Nova Soure, eu tô em outro lugar, mas eu tô fazendo uma casa de barro. Uhum. Daí foi que eu lembrei, eu disse assim, eu vou guardar esse osso que é pra eu fazer. Ah, foi por causa do sonho? Eu já quero fazer mesmo aqui, uhum. Como ela fazia a comida. Só que você tá mostrando o banheiro, ali vai ser o banheiro. Então, né? Ali vai ser o banheiro. Não vai ser lá que nós vamos não fazer. Não vai ser, pode ser pra em cá. Outro, pra cá. Tá eu bom. Não achava que o banheiro ia ser pra cá. Vai, o banheiro vai ser ali. É. Você nem sabe o projeto da casa? Não, eu achei que a cozinha era ali. Não, ali é o banheiro. Então, mas você pode mudar também, se pode você mudar. Não, é que a semana que vem, como a gente vai fazer a semana que vem esse vídeo, o banheiro não vai estar aqui ainda. Não vai estar, então você pode fazer lá. Então a gente pode fazer ali, se não tiver sol. Beleza. Se não tiver sol, a gente faz ali. Ou em qualquer cantinho assim. Até se eu tivesse eu não acho eu ia fazer a seminação, assim, se eu tivesse uma boneca seminação? Pretinha. Tipo assim, uma... Encenação. Encenação, sei lá como é que chama. Daí, Desculpa. Ó... Inseminação na tipo boneca, assim, eu acho que é muito estranho. Do jeito que ela dava comida para as crianças. Ah, vamos arrumar isso, sim. Mas aonde que a gente vai arrumar? A gente arruma as crianças. É criança. Pega o Murilo, pega eu, fico lá de criança, ué. Não tem problema. Não, mas só era uma que ela colocava a Ivana,
no colo. Ah, só uma? Só uma. Ela colocava a Ivana no colo, que eu não sei como é que ela conseguia sentar. E ela pegava as comidas de dedo, assim, e dava na boca das crianças. Então, isso eu acho que a gente tinha que fazer. Então, é, eu tava... Vai dar uma choradeira. Não, tipo assim, ó. Eu tava pensando, mas eu acho que não pode, porque... A Alice não pode sair. É, eu pensei na Alice também. Eu também pensei, mas é que ela é bebezinha. É melhor não, né? É melhor não. Então vamos fazer. É melhor não. Mas a gente pode pegar ou assim, um Murilo. Ou eu vou de criança numa não, boa. Não, mas no meu colo não combina. Ah, no colo? Então, eu vou ver se eu acho uma boneca preta. Uma boneca preta? Uma boneca legal. Bem pretinha, legal, porque a Ivana era bem pretinha. É, legal. Eu vou ver se eu acho quem tem uma boneca preta e eu vou pôr no meu colo e vou fazer. Fazer o jeito que ela fazia, dando comida na boca da Ivana. Vai ser Ivana, muito legal, Alê. Não, não ia ser muito legal? Vai ser muito vai legal. Vai ser muito legal. Ser. Eu tava pensando. Quando eu sonhei com meu irmão essa semana, eu não sei por que ele veio no meu sonho. E daí, ele veio pra te avisar isso. Deve ser. É. Daí eu senti aquela... Eu dando comida na... Fazendo aquele mesmo jeito que ela fazia. É. Que ela sentava assim, eu não vou sentar aqui agora, porque senão eu não consigo levantar. Ah, no chão? No chão. Você vai ter que sentar no chão, Alê. Eu vou ter que sentar no chão. A gente contrata dia. Um guindaste, não, tudo certo. Não, não precisa. Eu vou ver se eu vou... Acho uma esteira... Um uma tapete. Esteira, eu trago, eu você tenho, traga, você de tem Taboa. Esteira, de Taboa. Tenho, eu tenho. Daí eu vou ver se eu acho a boneca, vou ver se eu acho uma boneca, porque tem umas bonecas pretinhas aparecendo na Ivana, quando tem? A Ivana era pequena. Ah, mas ia ser tão legal se fosse uma criança, hein, gente? É, mas ninguém... Por que, mas... que não pode ser o Murilo? Ele não pode vir? O Murilo pode, mas é que ele não... Tem que dar certo o dia, né? Ele não vai querer sentar no meu... Ele não vai querer fazer. Ah, não para, né? Ele não para. É. Ele não para, tem que ser uma criança. Uma boneca. Eu vou fazer uma boneca, vou arrumar uma boneca. Legal. E daí eu vou ver se eu acho. Eu vou na cidade essa semana ver se eu acho essa boneca. Beleza. Porque tem umas bonecas que parecem a Ivana quando era pequenininha, pretinha. Eu acho que vai ficar da hora, viu? Vai ficar bonito, sim. Nossa! E ela, como ela cozinhava, pendurava as coisas, assim. Ah, é? Vamos pendurar as coisas tudo. Eu acho que a gente não pode fazer semana que vem. Vamos esperar um pouquinho a casa ficar pode, mais adiantada. É, pode ser. É, né? Pode ser. Aí eu vou... Acho que é o certo. Que eu quero ver se eu vou na cidade pra eu achar um pote. De água? Um pote de barro. Tá. Eu acho que nessas casas... Casas de Umbanda. Isso! É, porque eu vou pôr aqui como ela colocava. Legal. Que lá na casa dela não tinha filtro, não tinha torneira, não tinha nada. Era aquele pote enterrado assim, no barro, que era porque ficava geladinho a água. Sim. Você sabe que você põe o pote aqui e ela ia molhando, que aquele pote vai ficando geladinho. Sim, a água. É. E ela colocava um prato na boca do pote para não um cair pano, bicho, né? Para não cair bicho e os canequinhos em cima do pote. Bem antigo assim. Alexandrina, você devia fazer um parque temático aqui. A Como pessoa assim? Vem na casa de pau a pique, vem, bebe água do pote, come do fogão de lenha, conversa com a baiana, né? Come alguma comidinha que a baiana fez. Pois é. Não é? A gente vai fazer um peixe com... Não sei se vai achar o licuri. Não vai achar o licuri, não, mas licuri. Vai fazer do mesmo jeito que ela fazia. Com leite de coco. Com leite de coco natural. Beleza. Cheio de bom, nós já fugimos do assunto, né? Já fugimos do assunto. A história não era essa. Seguinte, então vamos gente, voltar para a história. Vamos voltar para a história. Vamos... Seguinte, gente. Nesse tempo, o Valdomiro não existia. Não. E eu tava morando em outra cidade. Aí um dia eu ligo para Alexandrina... Aí a Alexandrina falou pra mim assim, é porque agora, eu não sei o que, que você falou, chegou um belo dia que você deu a entender que você não estava mais sozinha na vida. Foi. Que parece que você precisava pedir autorização, porque a gente, eu filmava, nessa época eu filmava candomblé. Ah, tá. Eu tava filmando os candomblé e eu convidei a Alexandrina. Aí a Alexandrina falou, ah, eu quero ir, eu quero ir. Mas aí ela falou assim, ah, mas eu não sei se o Coiso vai querer ir. Eu não sei, acho que ela nem falou o nome do Coiso. Coiso. Ele tá lá. Ele não tá dormiu? Escutando, não. Ah, não, ele tá ali, ele tá ali, só de butuca. Aí você falou assim, ah, agora eu tô com não sei quem aí, não sei se ele vai querer ir, não sei se... Eu lembrei, foi bem assim mesmo. E aí que eu falei assim, nossa, então tem mais alguém na vida dela, será que vai dar pra continuar filmando e tal? E eu lembro, eu não lembro como é que foi a primeira vez que eu fui lá, mas eu lembro da cara dele. Ele era quietão, né? Uhum. Não falava nada. E eu ficava, do meu jeito que eu sou, ficava tentando puxar assunto. Mas esse Valdomiro era muito broncão.
Não tinha medo, porque ele era forte, né? E eu sou magrelo. Vai que o cara pensa, fica com ciúme, porque eu já tenho uma experiência de cara ficar... Eu sou muito dado pras pessoas, né? Aí os maridos ficam com ciúme. Credo! E eu falei, que esse cara vai achar de mim? Mas no fim, vocês veem, né? E aí a história do Valdomiro, eu queria que a Alexandrina contasse como foi que o Valdomiro chegou na vida dela. Porque... Então, ele chegou lá porque diz ele que era amigo do seu Pedro. Diz ele, você não lembra dele? É, não, eu lembro. Ah, lembra. Ele era amigo do seu Pedro, que ele morava lá em frente da casa do seu Pedro. E o seu Pedro chamava ele muito pra comer lá, pra beber uma cervejinha junto. É. E ele não saía de lá. Aí, ele, seu Pedro... adoeceu e ele não estava lá. Ele estava, diz ele que estava em Paulina, viajando. Ah, mas ele estava trabalhando na Petrobras. Ele estava trabalhando na Petrobras, né? Aí deu, ele estava trabalhando. Aí, passados uns 3 meses que o seu Pedro faleceu, apareceu o Valdomiro pedindo um copo de água, gente. Olha, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Se hoje em dia aparece, o Valdomiro morrer, não, ninguém venha me pedir mais um copo de água porque eu não vou dar. Você cansou, Alexandre? Você cansou? Não, aquilo ali foi um copo de água que ele já veio recarregado, sabe assim? Agora ele tava caminhão-pipa aí, agora... né? Virou agora um caminhão-pipa. Caminhão-pipa. Porque eu não vou dar mais água, porque a idade também não permite não, mais. Não, peraí, mas não foi assim, né? Pegou a água e já ficou na casa, né? Não, ele deu umas voltas, foi embora, aí depois voltou. No mesmo dia? Acho que passados 3 dias ele voltou. Tem mais água, Alexandre? Tem mais água? A minha sede não acabou. Não acabou ainda, vai. Pedir água lá longe, que água é essa? Você não pediu na cara dele? Jogava na cara dele essa água. Nós falando dele, ele vai escutar tudo. Vai escutar tudo. Mas daí, ó, gente. E ficou, foi ficando. Que hoje já tá com... Já tem uns 5 anos, mais. 5 anos mais ou menos. Já tem uns 5 anos mais ou menos que essa água fez efeito e nunca mais voltou. A fonte da juventude. A fonte da juventude. Da Escuta, gente, é o seguinte, a Alexandrina nessa época, ela morava nessa casa, que a casa era espólio e ela tinha uma participação na casa. É. Ela estava esperando essa casa ser vendida para pegar uma parte do dinheiro. Para poder ir para a casa própria dela, né? Que aquela casa foi um acordo que ela fez com os filhos do seu Pedro, né? É. Para ela continuar morando sem pagar aluguel, né? E nisso ficou uns 5 anos, né? Mais cinco ou menos. 5 anos foi. Mais cinco ou menos. É. E foi lá que nós fizemos a maior parte dos vídeos, foi, né? Foi. Tem vídeos muito bonitos lá, tem, né? Tem, que eu adoro aquela Nossa, casa. Nossa, também adoro. Tenho eu saudade adoro daquela casa. Eu passo lá naquela casa. Ainda tá do mesmo jeito que a gente deixou. Eu saí de lá, ainda tá do mesmo jeito. Não mexeram nada, não derrubaram. Você fez alguma coisinha pra... Pra ficar lá? Não, né? Não, eu acho que não é eu que tô fazendo. Não é você que tá segurando, não, não é, né? Eu que tô segurando. Eu saí, mas continuou do mesmo jeito. E tá do mesmo jeito. Até a vassoura do jeito Até que eu deixei. Até a vassoura? Jura? Tá lá. Do jeito que eu deixei, tá lá. Mas não tem esse negócio de vassoura atrás da porta? Não, tipo assim, na frente eu deixei uma vassoura lá. É. Porque a vassoura tá lá até hoje. Não varreram, não tiraram nada. Caramba. Sabe? E eu passo lá e eu sinto aquela energia. Porque seu Pedro sentava assim na porta. Ah. Lá, ele sentava esperando. Então é ele. Então eu acho que aquilo ali ainda tá... A mesma energia do seu dele. Pedro tá lá dentro. Tá lá. Tá bom. Sabe? É. Porque tá do mesmo. A gente passa, quando a gente passa, a gente sente. Sei. Tem sei. Alguém aqui. Aham. Uhum. Sabe? E tá lá do mesmo jeito. Que nem vende, nem... Já vendeu, mas o dono não fez nada. Gente. É, aí foi vendido, foi né? Foi vendido. Acho que mas... Foi ano passado? Não, nem foi. Nem tem sei, uns mas... cinco. Não, que vendeu. Não, que vendeu. Acho que já tá com um ano, né? Que vendeu? Foi ano passado que vendeu. Foi. É, foi. Faz um ano e meio que vendeu, que né? Que vendeu. Aí com o dinheiro que foi ajudado, de várias pessoas ajudaram, mais o que mais ela pegou da casa, eles compraram aqui. Que é o... O Cantinho do Cantinho Céu. Cantinho do Céu, isso aí. Só que agora essa cadeira devia estar sendo ocupada pelo Valdomiro. Valdomiro! Au! Será que ele... Ah, ele tá falando no telefone. Então vamos esperar o Valdomiro, porque agora a cadeira é dele, né? É, eu passo o bastão pro Valdomiro. Mas, gente, esse Cantinho do Céu não, tá ficando... Não, esse Cantinho do Céu, isso aqui é muito do céu mesmo.
É muito do céu mesmo. São 1.100 metros quadrados. Isso. Era um bosque. E eu acho que existe o céu aqui dentro mesmo, porque é muito gostoso aqui. Todo mundo que passa aqui, agora me pergunta assim, o que é que eu fiz que tem uma energia muito positiva aqui dentro? É? Aham. Uhum. Que legal. Eles falam assim, até na estrada tem uma energia boa, que todo mundo vem falar com a gente. Mas olha aqui, ela fez, uhum, botou flores do lado de fora, sabe? É. Na verdade, assim, tirou um pouco mais de árvore do que eu acho que precisava, mas vocês estão arrumando aqui, estamos, né? Arrumando. É. E essa casa maravilhosa de pau a pique que está sendo feita aqui. Que todo mundo quer ver essa casa de pau a pique. Vai agora dar uma graça nesse, vai, lugar maravilhoso. Muito. Esses dois cachorros lindos que tem, nossa, aqui. Nossa, mãe do céu. E que agora o povo está dizendo assim, ah, eu também queria uma casa de pop. Então, olha que legal, já pensou você estimular isso nas, aham, pessoas? Tem um moço ali embaixo. Que está querendo. Tem um outro aqui que diz que vai fazer uma de, então, porque se você for ver bem, é mais barato. É mais barato, é mais, e é barato, fresco, eles disseram assim. É fresco. Mas a maioria, o meu pai tinha, essa semana um senhorzinho até quase que chorou aqui dizendo que... Pois é. Sempre tinha, que ele também morou numa casa de pau a pique, que o pai dele tinha casa, pois é, de pau a pique. Oh, no naquele tempo, os todo pobres, mundo tinha. Todo mundo era casa de pau a pique, era, gente, casa de pau a pique. É só os ricos que era casa de tijolo, né? Uhum. E mesmo assim era tijolo, às vezes era de terra, nem era tijolo, como fala, no forno, né? É. Queimado. Tinha taipa de pilão e tudo. As casas eram muito melhores então, do que esse bloco horrível que a gente usa hoje, é, na construção. Cimento, né? É. Então, e aqui, nossa, mãe do céu. Achando que você... Eu tô achando muito lindo isso aqui. Que você vai passar mais tempo mais aqui tempo do que lá. É, eu tô querendo. Olha que delícia aqui. Eu quero passar mais tempo aqui do que lá. Chico. Aqui tem uma visão. Aqui tem uma energia, tem um negócio muito aqui que já tá melhor. E o jeito tá que melhor. Ela ficou, você sabe que ela a ficou? A posição, né? A posição que ela ficou. Estratégica. Com esse telhadinho assim, um pra lá, outro pra cá. A coisa mais linda. É uma delícia mesmo, gente. Nossa, todo mundo agora que passa na cidade, assim, não acredito que vocês estão fazendo uma casa de pau a pique aqui. É? Que legal. Todo mundo quer ver essa casa de pau a pique. Olha, eu vou chamar o Valdomiro, uhum, eu vou arrastar se ele não quiser vir, né? Ele vem. Valdomiro! Ele não tá nem escutando. Você quer ficar conversando com a turminha aí, não? Não, pode ir lá. Vai lá. Não, mas você quer que desliga? Desliga. Posso comerciais? Nossa. Olha a cara dele. Ai, ai. Você quer entrevistar eu? Não, é o seguinte. Agora você tomou água da Alexandrina... E aí, contou a história da água, agora você tem que aparecer nunca... pra dizer como, por que você veio tomar essa água. É, agora vai ser a sua versão da água. A água, tá bom. Eu falo. Porque depois da água parece que eu ficou enfeitiçado. Eu falo, eu não tenho nada a esconder. Nem dá pra esconder mesmo, né? Não. Senta aqui. Eu ó. Sento aqui? Aqui. Senta aqui, ali? Não, você aqui, senta ali atrás. Ah, eu sento aqui? É, não, agora eu fico de fora. Olha, agora você é você, se eu precisar eu apareço. Aqui sua cadeira. Não, mas eu quero ficar aqui agora. Ah, tá. Aí, Valdomiro, nós falamos o seguinte, né? Que você... O que negócio... foi falado da minha pessoa, por favor? Não, mas eu tô vendo aqui. Ah, tá. Não é que foi falado, você vai ver depois do vídeo lá. É. Na verdade, a gente falou que você, seu Pedro tinha morrido fazia 3 meses, não sei quanto tempo. 3 anos. 3 anos? É. Não foi 3 anos? Não sei. Não, 3 meses. Três meses foi. Não, eu vou falar então. Então fala, hein? É o seguinte. Eu e o Pedro, a gente era muito chegado. Eu tinha muita amizade com ele. Uhum. Para mim, ele era uma excelente pessoa. Inclusive, eu levava ele no médico, eu levava ele para fazer compra. Era. E a gente tinha uma. Era. A gente tinha uma relação muito boa. Ué. Entendeu? Mas ele, seu Pedro não tinha carro? Seu Pedro não tinha carro. Ah, então o Valdomiro era rico. Valdomiro que tinha carro. Não era rico. Eu tinha um carrinho melhorado, entendeu? Melhorado. E eu socorria ele. Esse Fiat aí? Mais ou menos esse aí. Mais ou menos esse. É. Aí. O seguinte, como eu tinha uma boa amizade com ele, então todo lugar que ele ia, eu acompanhava ele, quando eu estava de folga, né? De trabalho, né? E ele convidava eu para ir na casa dele, fazer alguma coisa, sempre fazia coisa diferente lá, né? É, né? Sempre fazia alguma coisa diferente. Aí eu ia lá, né? Almoçava com ele, comia uns petiscos com ele, tomava uma cervejinha junto com ele, ele gostava de tomar uma cervejinha. E a gente tinha uma boa amizade. Uhum. Mas eu sempre via a baiana e conversava com ela assim, mas, né, maior respeito, nunca passou nada pela minha cabeça, nem pela cabeça dela também, né? É verdade, Alexandre? É.
Pra mim. Não, você tem que responder não, pra mim pela era. Sua cabeça. Não, não. Pra mim era. Né? Não, não, eu porque eu respeito muito grande por ele, então esse pecado eu não levo comigo. E aí eu tinha separado, né? Da minha ex-mulher. Da outra baiana. Da outra baiana. É. Tinha separado. Tal, e ela, viúva, né? Sozinha. E eu sozinho também. E fomos conversando, se entendendo. Mas tal. E a água, onde que entrou aí? E aí um dia eu falei assim, ela não deixava eu entrar dentro de casa. Você ficava lá no portão? É, lá no portão. Daí eu peguei e falei assim, Alexandre, por que eu não posso entrar dentro da sua casa? Você não me conhece, não? Você sabe que sou um rapaz de respeito. Jamais eu vou fazer alguma coisa errada com você. Daí ela falou assim, então entra então dentro da sala aqui. Aí entra dentro da sala. Aí fiquei lá. Aí eu pedi o copo d'água, porque tomando água lá e tal, e bati papo pra lá. Aí passou duas, três semanas, todo dia, de vez em quando, oi, Baiano, tudo bem, tudo bem. Até aí nada, tava gelado. Não. Bem gelado. Foi, não, as coisas foram acontecendo naturalmente, entendeu? A verdade então, é essa. Mas que hora que começou a dar aquela mornada? Assim? Daí eu peguei e joguei uma H em cima dela, falando assim, ó, você tá sozinha. Sem companheiro você não vai ficar, e eu também não. Já que a gente se conhece, sabe do meu dia a dia. Você sabe quem é a pessoa que eu sou. Não estou falando para você que sou a pessoa mais indicada para me morar um dia com você e ficar com você. Mas... Por que não? Vamos dar a chance um para o outro. Pronto. É? Aí eu falei para ela. Daí começou. É. Sim, naturalmente começou. Quando me vi, eu já estava morando junto com ela. Foi isso que aconteceu. Ô Alexandrina, mas antes dele falar isso, você já ficou pensando alguma coisa? Que... Não, eu pensava assim, ele me chamou para ir pescar no pesqueiro. Daí eu disse assim, é ruim que eu vou. Não, ele vou queria um ambiente mais romântico. Chamei pro forró, não quis ir. É ruim que eu vou. Ele tava caçando ocasião. É, né? Ela tava caçando ocasião. Eu tava balançando o pé de coco, isso caiu um coco na minha cabeça. Caiu um grandão, hein? Um coco? Daí ele chegou, mas aconteceu tudo naturalmente, sem forçar a amizade e a natureza não do outro, não. É. Aí foi quando começou a pedir água, que ele começou a ir lá, e que daí foi começando. Aí você foi regando a plantinha. Fui regando a plantinha, água, fui mais regando, água, tome mais água, água, tome água. E a planta cresceu. Ele fica não, mas sério. Foi assim. Não, aconteceu assim, naturalmente, mas foi assim, né? Mesmo. Quando deu pro pé. E que hoje... Aí eu tava morando em frente à casa do seu Pedro na época, já. Aí já passei a morar em frente. Depois já não deu certo eu ficar lá em frente à casa do seu Pedro. Eu mudei pra uma outra casa. Mudou pro bosque? Não, mudei pra casa. Foi pro bosque? Não. Mudei pra outra casa lá no final da rua, filho. Ah, tá, é. É. Não? É. Aí. Aí ela ia lá. Mas vocês já estavam juntinhos? Já. Né? Já tá... Aí ela tinha dito que ela dormia lá junto comigo, que eu dormia lá na casa dela, e ficava assim. Inibindo, inibindo. Até que eu peguei e falei assim, gente, pra que eu vou ficar pagando aluguel? O que, que você acha, Alexandrina? Daí eu ia morar lá na sua casa. É, mas o meu enteado vai entrar numa comigo. Pode até eu perder os direitos. Ela ficou com medo. Ah, sei, você né? foi procurar. Aí eu dei mais um tempo. Mas que beleza, não tem nada a ver, né? Tinha. Tinha a ver? Ah, não, tinha acho, a ver. Acho. E eu fiquei meio ressabiado com isso tinha também, pra estragar a vida dela, entendeu? Ah, é? Tinha a ver. Porque se você tinha onde morar... Eu tinha onde morar, mas lá não podia colocar outra pessoa. Ah, é? É, eu mas tinha. É, ele podia entrar com a razão, então, razão besta, entendeu? Passado uns três dias que eu disse assim, ah, se tiver de dar, vai dar. Mas eu não quero ficar mais nessa casa aqui sozinha, porque o meu enteado tava ficando muito violento. Aí foi que ele morreu. Né, o Nezão? Aí ele adoeceu, aí morreu. Quando ele adoeceu, daí eu fiquei cuidando dele, do Nezão. Ele veio pedir pra mim cuidar dele. Ele era filho do seu Pedro? Ele era filho do seu Pedro. É. Aí que veio pedir pra mim cuidar dele, eu disse assim, ah, eu vou cuidar de você, mas só que eu não vou ficar aqui sozinha. Vai vir uma pessoa dormir, mas eu... Tá. Que vai ver eu cuidando de você. Daí eu sei que passados uns dias, ele ainda foi melhorando. Aí que ele até deu ruim com o Valdomiro, que nem diz o Murilo. Ele ficou bravo. Ele ficou bravo porque o Valdomiro era amigo do seu Pedro e estava lá morando mais eu. Ele ainda brigou ainda, mesmo doente, ainda brigou com o Valdomiro. É. louco para bater em mim, a boca não dava, olha o tamanho aqui. Não, aí ele veio falecer, que Deus tenha a dó da alma dele, que Deus né? tenha a dó dele. Aí foi a onde que aconteceu que eu já peguei os trapos que eu tinha
na casa que estava alugada, né? Peguei meus bagulhos lá e trouxe tudo para a casa da lixadeira. E que ficou até hoje. Até hoje, tá. É. Aí de lá para... Aí de lá para mudar de lá da casa lá, satélite, para cá, eu falei para a lixadeira, me leva lá. Ela falou, claro, você vai sim, pode ficar tranquilo. Eu estou aqui. É. Ah, peraí, não, vocês já, naquele tempo vocês já estavam morando juntos. Nem vem, Valdomiro, nem se passa de coitadinho. Tô brincando. Não, claro que eu vi. Ô, Valdomiro, uma coisa que eu nunca perguntei pra você, você nunca teve ciúme meu com a Alexandrina? Fala a verdade. Chico, nós, eu, Alexandrina, e você, nós não somos criança, né? Eu sou um pouquinho. Tá, a gente, tem um lado, não, a gente tem um lado criança, mas a gente tem um lado muito respeitador, entendeu? Então, eu pra que eu vou ter ciúme? Não, não é pra quê. O ciúme não é uma coisa que a gente controla, sabe? Você pode não ter reação quando você tem ciúme, mas se ele vem... É. Entendeu? Mas ela nunca deu motivo. Nunca deu motivo? Não. E nem eu dei motivo a ela. Ah, que bom. Né? Não, não dou motivo não, porque... Ah, eu acho que a época minha de sassaricar. De sassaricar, é a palavra certa. De sassaricar, se interessar por... uma outra mulher, eu tendo a minha esposa, se interessar por outra mulher, eu acho que essa fase já passou, entendeu? Então não existe isso aí. E as pessoas que andam com a Alexandrina, saem com a Alexandrina para filmar com a Alexandrina, no caso você foi na Bahia com a Alexandrina, eu fiquei bem tranquilo, ela não é criança mais, ela sabe que ela quer da vida. Então, se ela faz alguma coisa errada, eu acho que ela tem que pensar muito bem no que ela quer na vida, né? É, se bem que a pergunta não tem nada a ver com isso. É o que você sentiu e você não respondeu, né? Você saiu com... Mas eu não tenho. Não. Não, agora não tenho. Isso aí. Eu não tenho ciúme nenhum. Porque eu, na verdade, eu só tô fazendo essa pergunta porque eu acho que tá na cabeça de um monte de pessoas. Uhum. Por isso que eu queria que você respondesse. Mas eu também nunca senti nada. Não. Eu só fui devagar, porque assim, como que eu sou uma pessoa muito aberta, muito dada... Às vezes, alguns homens podem achar, interpretar errado a minha amizade com as mulheres deles, entendeu? Não, não, por exemplo, eu converso com a Adriana, sua esposa, né? Eu sou aberto com ela. É. Fala, nunca passou pela minha cabeça de achar que você é capaz de ter ciúme dela. Isso, Por quê? Porque eu me coloco no primeiro eu me coloco no meu lugar. E ela, sim, também, sempre colocou no lugar dela. É. Então, pra que você vai ter ciúme de duas pessoas que não tem maldade nenhuma? Não, mas nós estamos falando isso pras pessoas que estão assistindo o vídeo. Porque entre a gente, nunca, jamais, nenhum segundo, acontecer alguma coisa desse tipo, né? É, não, mas eu não tenho ciúme, não. Bobeira. Acho que... Na idade que a gente tá, eu, por exemplo, não é porque é a minha idade. Eu acho que eu já passei por tudo nessa vida. Maturidade, né? Maturidade. Eu acho que eu já passei por tudo nessa vida. Agora ainda vou ter aquele problema de ciúme até hoje. Aquilo é encrencado, né? Pra quê, atrás gente? A vida. Se você não confia numa pessoa que tá do seu lado... Então é melhor você não ficar com ela, né? Eu falo assim, ó, minha filha, me dê meus panos de bunda aí que eu vou sair vazado. É isso aí, entendeu? Serve pra você? Serve? Não serve? Então, se for me ficar desconfiando da sua pessoa e ficar brigando com você... Cai fora, né? É, eu cato um pedaço de pau, marro uma sacola na ponte e saio arrastando o Zulu. Isso aí. Ele vai pegar o Zulu. Zulu é meu amigo. Ainda mais que ele aprovou coisas boas hoje. Aprovou hoje, né? Olha, você ficou quietinha nessa coisa do ciúme. Pra você, nunca... Não, pra mim também, não. Tá. Não, eu... Primeiro que eu viajei, como todo mundo sabe, eu viajei mais você, mas foi aquela viagem maravilhosa, saudável. Para mim foi de viagem mãe e filho. Gente, se bem não que tem eu, pra mim, ela não era minha mãe, era minha irmã. Então, mas eu considero assim. Eu considero assim, ó. Pra mim, eu tenho o Chico como que fosse o meu filho mais velho que eu não tive. Que eu não tive filho homem, viu, gente? É, mas agora veio o Murilo pra, veio o Murilo pra entrar nesse lugar aí. Murilo e Benjamin. Não, Murilo e Benjamin. Mas ciúme não existe. Aqui não existe ciúme. Aqui existe parceria. É isso aí, Alexandre. Entendeu? Existe parceria. Há muita amizade. Colaboração. Colaboração. Que todo dia eu agradeço a Deus por essa amizade. Todo dia eu agradeço a Deus por essa amizade linda e maravilhosa que nós temos, mas ciúme não existe aqui e nem nada que vocês pensam, não quero que vocês pensem
Nada não. Pensar, a gente não é dono da cabeça dos outros. Pois né? É, é. Mas se quiser pensar, pense. Mas que não existe, não existe. O Chico tem a esposa dele e eu tenho o meu aqui. Entendeu? Não pense nada. Doado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. E agora nós estamos nesse quadrado aqui. E agora a gente estamos nesse quadrado. Nesse galinheiro aqui. Fala, Valdomiro. Não, então, negócio de ciúme, eu acho que é uma bobeira isso aí. Ué, se você escolher uma pessoa pra ficar com você, é porque você confia nela. A partir do momento que ela der um motivo, você fica com o pé atrás, mas não com ciúme. Você fala assim, eu tenho que ficar mais de olho antes de ter ciúme. Entendi, você é um homem prático. Aí fala, ah, vou ficar com ciúme brigando com a pessoa. Pô, mas se a pessoa não é de confiança, pra que você vai ficar brigando com ela? É isso aí. É, já faz assim, ó. Fui. Muito inteligente, Valdomiro. Fui. Ué, você pensou? Ficar desconfiado da pessoa. Aí eu saio daqui. Pô, mas a minha mulher, será que ela tá sozinha em casa? Será que ela não tá ligando pra nenhum pé de pano lá e tal? Pé de pano? É, pé de pano. Eu não conheço esse termo, não. É aquele cara que chega assim sem fazer barulho de sapato. Entendeu? Entendi. Ele manja, viu? Pé de pano. A gente nunca pode desconfiar. Mas se um dia acontecer de você ficar desconfiado, não brigue, putz, elimine. Elimine. É, o ciúme sai. Vai embora. Gostei do pé de pano. Ah, o pé de pano, pai. O pé de pano é perigoso, cara. Ô Alexandrina, vamos falar de um assunto agora, que aí vocês começaram a fazer vídeo, né? Mas assim, desde o momento que eu percebi que eu não tava dando conta mais de filmar com vocês, eu quis que vocês tivessem um canal, mas eu não sabia muito bem como fazer, né? Aí aconteceu toda aquela confusão e eu acho que foi a melhor coisa que aconteceu, porque apressou vocês terem um canal. A gente ter o canal, né? E você vê como é que é as coisas, né? A gente abriu um canal pra gente, né? Estamos trabalhando, tá indo bem. Eu tenho só a agradecer as pessoas que entro no YouTube lá no vídeo da Dona Alexandrina e está participando dos nossos vídeos e compartilhando nossos vídeos, muito obrigado. E a gente continua trabalhando aqui, ó. Pois é, trabalha. E o mais legal é que a gente ainda consegue fazer coisa junto. É, não. Se Deus quiser, por muitos anos a gente vai vai conseguir fazer junto, até no dia que passar para baixo da terra. Um passar para debaixo da terra. Mas eu, com fé em Jesus, nós não vamos passar para debaixo da terra agora. Você vai ser eterna? Não. Ah, agora. Eu vou bem velhinha. Eu também. Eu vou ficar aqui até bem velhinha. Então para com essas despedidas aí, porque não tá na hora. Entendeu? Ah, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E a gente vai começar a trabalhar. O dia que o Chico vier, a gente vai trabalhar. Quando o Chico não vem, a gente trabalha. E Deus vai abençoar nós dois. A gente continua trabalhando juntos, somos felizes juntos. Esse trio aqui, Chico Abelha, Valdomiro e Alexandrina, não vai separar nunca. Tá bom, gente? Então, peraí, será que eu consigo entrar aí atrás? Aqui não, não, vai aqui, ó, pra nós fazer, dar tchau pra nós. Acho que não. Tchau, gente! Tchau, gente, ó. Valeu! Abraço, obrigado, um abraço, que Deus abençoe a cada um de vocês. Escuta, a gente também. Você quer dar abraço, Alexandre? Tem uns. Vamos aqui, mudar. Ó. O Zulu quer mandar abraço! Abraço! O Zulu tá. Até o Zulu também. O Zulu tá dormindo, a Tulipa tá dormindo. Que os outros perguntam, cadê o. Por que o Zulu e não a Tulipa? A Tulipa tá dormindo aqui. Será que eu consigo entrar aqui? Vamos lá. Não vai dar certo, vou ter que sentar no chão. Nossa, vai ficar. Ai, Chico, ia. A camisa deu, né? Toda amarela aqui, ó. Dane-se. Tá aparecendo todo mundo? Tá aparecendo. Tá? Agora apareceu. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui. Olá. Oi. Então, gente, ó. O cabelo só tá o coquinho aqui só aparecendo. É o último abraço que nós vamos dar. Os últimos abraços. Por quê? Porque o Chico Abelha não aguenta mais dar abraço, Alexandrina. Ah, é? Tá doendo o braço já? Eu tô com ler aqui no braço, é. É. Sério? É. Aí, eu vou botar esse negócio mais pra trás, porque eu tô muito... Sai daqui! Não, Chico, é aqui. Não, não é o... Não, mas não é isso, não. Não tá, agora tá melhor, não tá? Agora tá. Agora deu. Agora tá bom. Não tá cortando o chifre seus? Não. Não, não. Só as contas, ó. Beleza. Pra brotar outro. Alexandrina,
Você lembra do João Gabriel de Vinhedo, aquele menino? Lembro. Lembra? Lembro. Ele pediu um abraço. Ô, João Gabriel. Um abraço, João Gabriel. Valeu. Eu falei pra ele, pra quando ele quisesse, pra se a mãe dele trouxesse ele aqui, o João Gabriel, né? Aquele que, na cadeira de roda? É, é. Então, ele, você tem foto dele aí? Não tenho, agora, tem, agora não, né? Ah, tá. Então, vamos mandar um abraço pra especial. Ele. Especial. Especial pro João Gabriel. João Gabriel. Oi, João Gabriel. Um abraço, João Domino, aqui, você, meu querido. João Gabriel. Abraço. Peça sua mãe pra trazer você aqui no cantinho do céu, aqui na chácara. A sua mãe perguntou se eu lembrava de você. Eu falei, claro que lembro. Tem pessoas que a gente não esquece, não viu? Esquece, não João esquece, João Gabriel. Eu não esqueço de você. É, são pessoas especiais. Eu acho que eu nunca não vi ele. Nunca vi pessoalmente, mas a energia sua chegou até nós, é, viu? É, peço a sua mãe para trazer você aqui, João Gabriel, aqui na chácara. Se você quiser, se ela não quiser voltar no mesmo dia, tem um lugarzinho para ela dormir aqui. Agora vai ter dois lugares, né? É. Espaço aqui que não falta para você dormir, João Gabriel. Vem para cá. Vem para cá. Inês e Tito Meneghelli de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço. Salvelina de Sinop, Mato Grosso. Um abraço. Fabiola e Sérgio de Curitiba, Paraná. Um abraço. Dona Rosana e o Neto Júnior de São Paulo. Um abraço. Maria do Socorro de Maceió, Alagoas. Um abraço. Família Camarote de Paudalho, Pernambuco. Um abraço. Clériston de Guajeru, Bahia. Um abraço, Clériston. O Cal da Box 7, a Elaine e o Bambino. Abraço. O rapaz tá pedindo um abraço pra ele. Quem tá pedindo? É o rapaz lá. O rapaz pediu? É um, um abraço pro rapaz, você, que tá passando lá, não sei quem é. A Ana Cristina Padilha e família de Sarasota, Estados Unidos. Um abraço. Cássia, mãe da Isabela do Jardim Cajazeiras de Salvador, Bahia. Um abraço. Flaviane de 10 aninhos de Alterosa, Minas Gerais. Um abraço, Flaviane. Seu Paulo Camarão, sua filha Cristina e o marido Bento de Taubaté, São Paulo. Um abraço. Diz que o seu Paulo Camarão é super fã nosso. É. A Irenilda, a Landa, o Herbert e a Eliette do Rio de Janeiro. Um abraço. A Denilde, a Baiana de Caxias do Sul e toda a turma do bar. Um abraço. Malu e Marcos de Nova Odessa, São Paulo. Um abraço. Roberto e Marli de Mangaratiba, Rio de Janeiro. Um abraço. A Sônia e a Larissa da Bahia. Um abraço, Sônia. O Adilson Carlos de... A toda a família da Sônia. A toda a família um também. Abraço. O Adilson Carlos de Córrego Novo, Minas Gerais. Um abraço. Rosângela e Mauro de Serra Negra, São Paulo. Um abraço. O Caio, de 8 anos, que nos assiste lá de Jacinto Machado, de Santa Catarina. Um abraço, Caio. Adoro essas crianças que são fã nossa. Menino. O Heitor, lá da Santa Bárbara, filho do Fabiano e da Ellen. Um abraço. Heitor. O Josemar e a sua mãe, Dona Elza, de Aparecida, de Monte Alto, São Paulo. Um abraço. A Carmen de Terra Boa, Paraná. Um abraço. E a Dona Maria Dulce, que nos assiste lá de Santo André, São Paulo. Um abraço. E não pode mandar abraço para Ana Padovani agora. Não pode. Pra Ana Padovani. Já mandamos demais. Já mandamos demais. Vou mandar pro Rogério, marido dela. Um abraço, Rogério. E para Lúcia de Cosnópolis. Lúcia de Cosnópolis. Rogério também. Um abraço. Tereza Silva de Portugal. Um abraço. A Cris de Cascavel. Um abraço. Cris, melhores para você, viu, Cris? Que Deus abençoe e te dê muita saúde. Isso aí, Cris, recupere. E tem mais. Tem mais? Ilma. Ilma de Nova Soure. Ilma de Nova Soure e a família dela, um abraço. Todos que a gente esqueceu o nome, um abraço. Sintam-se abraçados. A avó, um abraço. A avó e o tio. E o marido dela é o tio. Dele. Do marido dela? É o tio. É? É, vó e o tio. Ele se apresentou como tio. Então, um abraço pra todos. Pra avó e pro... Pro tio. Pro tio. É o marido dela. Esqueci o nome dele. Vai lembrar. Eu sei lá quem que é também. Não sei, nunca vi. Ô, Baldomiro, mas você ficou bonito com esse chapéu, hein? Muito obrigado. Nossa, tá... Não tá? Nossa, assim? Eu fico bem de qualquer jeito. Ele engana bem, assim. Com esses sou fazendeiro, uai.
tá vendo o pedaço de ter a meu aqui, ó. É, o Zulu desde com o rabo de fora, tão grande que é, ué. É mineiro mesmo, rapaz. Ontem a minha filha, a Leide, veio aqui e mineiro o menininho chegou aqui perguntando assim, cadê o fazendeiro? Que é, o Benjamin? É. Não, o amigo do Benjamin chegou aqui perguntando cadê menino, o fazendeiro. Sabe, o fazendeiro era ele. Era, cadê o fazendeiro? Você quer o fazendeiro? Eu falei pra mãe dele, o que eu respondo pra ele, pelo amor de Deus? Fala que é, ué. Ele vai olhar esse negócio pra ele, vai ser enorme. Não, vai aparecer. Não, aqui, pelo amor de vai Deus. Aparecer. Vai ser. Olha a cara do fazendeiro. Cara desesperado. Que ótimo, gente. Ah, meu pai do céu. Um Olê. Abraço pra Adriana. A pra Adriana. É, pra... Adriana. Luísa. Luísa. Ô, Luísa, um abraço pra e você. E a mãe do Chico. Dona Maria Helena. Dona Maria Helena, um abraço. Dona Maria Helena, um abraço também. Pra todos vocês. Tira. Tira. Tá tendo Helena, muito mosquito aqui. Olha, vale, brincadeira. Dona Helena, a mãe do Chico. Um abraço pra senhora, viu? Especial. Muito obrigado, viu? Esse filho maravilhoso que ela tem. Gente, vamos mostrar aí a casinha. Quero que você mostre o turbante e o jardim lá. Eu quero que você vá lá no jardim, lá na frente. Ah, ali na frente. É. Sim, a casa aqui. Aqui, mostrar. Bom, aqui a gente termina... Se Deus quiser, semana que vem semana vai estar bem aumentado. É, até domingo ela tá... Pum. Ó, gente, só falta agora passar os bambus atravessados e jogar o barro, né? É, é. Uhum. Se Deus quiser, semana que vem vai tá bem... Tá lindo. Lindo aqui, com fé em Jesus. Porque aqui a gente vai fazer uma comida aqui e vai vir um... Não, aqui vocês vão fazer um monte de coisa, não, não vai ser só uma comida, não. Não, um monte de coisa, quase que o Chico cai na enxada. Não. Vamos lá, que eu vou mostrar. Vai lá. A chave... Vamos mostrar ali fora o jardim. Eu quero que vocês fiquem posando no jardim lá. Olha, tem chave aqui? Tá aberto? Tá aberto. O Valdomiro tá não aberto. Fecha mais, é. Tá confiado. Aqui tem dois cachorros valentes e o dono dele. Misericórdia, então são três. Dois cachorros valentes, o dono dele e uma abelha. Uma abelha feroz. Não, o cachorro valente... Nossa, mas meu jardim tá muito lindo. E olha, pena que eu arranquei umas flores pro almoço, né? É. Mas tá lindo o seu jardim. Mas agora também ela já tá murchando. Tá meio murchinha. Olha, mas olha o cravo. Alexandrina, parabéns porque você fez esse jardim, viu? Nossa, esse jardim aqui ficou lindo. Vai lá, Valdomiro, do lado da Alexandrina. Olha. Você no meio de todas as flores. Ah. Ei, o cravo feio esse. Ah, falando do cravo? Ele não é o cravo, ele é o escravo. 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 Escravo da Alexandrina. Todo, ó. Aqui, ó. Tá aqui lindo. Assim, ó. Olha que lindo. Tá muito bonito. Olha esse escravo aqui, eu vou mandar pra cada um dos meus fãs um cravo desse, ó. Você não vai arrancar, né? Não, eu não vou arrancar, mas eu tô mandando pra cada um de vocês um cravo desses, ó. Recebam o cravo da Alexandrina. Receba o cravo, ó. Receba o cravo lindo, que eu lhe dou. É. Em cada cravo um beijo meu. São cravos lindos que eu te dou. Rosa vermelha com amor. Ei. Que seja assim por toda a vida. Eita. Faltou você, Valdomiro. Agora eu gostei. Ai, você nem sabe o resto da música. Não, mas a gente sabe as partes mais importantes. Mais importante. Todo mundo lembra essas, né? O refrão é que manda. É o refrão que manda. Agora só falta você vestir o turbante, Alexandrina. O turbante. Pô, o turbante? Isso aí. É, vamos lá. O que é aquilo? Isso aqui é flor? Parece um não, giló, né? Alguém jogou giló aqui pra nascer. Deixa pra nascer. Eu que joguei. Não ah, mexe, você não que mexe, jogou? Não mexe, é. Aí você mete os paiei aqui. Porque daí se alimenta, quem vai passando aí pode ficar com fome e aí já come um giló, né? Aí você mete e joguei aqui, ó. Ah, tá. E os pedacinhos eu já joguei lá. Ah. Já tudo baterra também, né? Aham. Uh-huh. Isso aqui é feijão de corda? É feijão de corda. Putz, você aqui... tá plantando pro povo então, né? Aqui tem de tudo. Olha lá. Outro tem lá. Mais lá, outro tem lá. Mais, tem mais, é. Tem. A Ruda tá pegando. Tem planta pra todo lado aqui. A Ruda que eu vi, ela ficou meio murcha ali. É, né? É. Alguém passou com o zoião aí que ela murchou. Mas agora ela tá nascendo de novo. Deixa eu achar o turbante lá. Turbante. Turbante branco. Coitado, as galinhas tudo com sede, né? É? Não, porque tá quente, né? A seco. Água tá quente, por causa do calor, né? É. Vamos lá. Elas abrem as asas quando tá com calor, né? É. Pra ventilar, né? Uhum. Vou arrumar um ventilador pra ela, cara.
Ai, ai. Ai. Eita, eita. O Valdomiro não vai acostumando muito com esse chapéu, não, viu? Não vai esquecer ele na sua cabeça, não. Sei lá. Não, mas sabe o que vai acontecer? Ah. Eu ainda vou ganhar um chapéu desse de presente, você vai ver. É, isso eu sei, né? Mas você quer esse todo velho e fedido? Não, porque não serve direito na minha cabeça, né? Você é cabeção, né? Eu sou cabeção, é um armazenamento de massa cinzenta muito grande que eu tenho, entendeu? Uhum, é. Cara, é, eu também, você é mais inteligente que eu, então você tem que ter uma cabeça maior mesmo. Aí. É, não entra, né? Não, esse aqui que não quer? 42, eu acho que é. Olha aí, não sei. 58. Tá escrito 58? É, 58. Então, o meu precisa do quê? 60 no mínimo, né? 60. Quem quiser me dar um Panamá... 60 espera, porque não sei se que vem, que, não. O que é isso aqui? Panamá? Eu não sei o que, que é isso aí. É um Panamá. É pra lana, a marca é pra lana. É, pra lana. Pra lana. É a marca pra lana, número 60. Quem quiser me dar um, eu aceito. Muito obrigado desde já. Eu tô gripidão. Não, eu tô pedindo. Um não eu já tenho, eu quero um sim. Pode filmar aí dentro, Alexandrino? Pode. Tem que marcar o turbante? Oi, só o turbante. Tá amarrotado. Não, você acha que aparece? Não. Era esse aí que você tava? Era. Pera aí que eu vou amarrar, tá bom? Olha, apareceu eu filmando lá. Apareceu? Apareceu. Pera aí. Olha lá, ó. Ah, agora sim. Aqui, ó. Vamos lá. Não vai ter caruru de São Cosme. Eu conto como a gente tá falando que não vai ter. Mas eu posso só no dia dele, eu canto um pouquinho pra ele. É hoje, fia. Hã? É hoje, 27 de setembro. Hoje? Hoje é 27? É. É hoje? É. Não. Nossa, foi à toa que você... Sabia. É. Nossa, então... É hoje. Então vamos cantar pra ele? Vai lá. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azuis. No dia da festa dele, São Cosme que é caro. Madeia com madeia, madeia com madeia. Cosme da minha, ô cabeça, Cosme da minha. Cosme Damião, e ele vai chegar. Cosme Damião, ô cabeça, Cosme Damião, ô cadê seu orixá? Cosme Damião, e ele já chegou. Cosme Damião, e ele vai chegar. Cosme Damião, ô cadê Daú? Cosme Damião, ô cadê seu orixá? Cosme Damião, e ele já chegou. Cosme Damião, e ele vai chegar. Cosme Damião, cadê Daú? Cosme Damião, ô cadê seu orixá? Cosme Damião, e ele já chegou. Cosme Damião, e ele vai chegar. Não vai. Não, que é isso? É a voz que falhou ou foi a emoção? É emoção junto com uma voz que falhou. Sempre falta. É assim mesmo, sempre falta. Mas eu não nem lembrava que hoje era dia de Cosme Damião. É, hoje é. Menino do céu. Tá vendo as coisas como são? É, é assim. É que ontem eu não assisti televisão, e porque sexta-feira também nem eu assisti. Porque o Deus Tio também fala de Cosme Damião. Fala? Fala. Ah, legal. Fala, ele também faz as oferendas dele, sabe? Legal. Mesmo que ele coisa, mas ele faz. É porque ele diz que são... Ele estava explicando dos três que eram os médicos. Uhum. Entendeu? Que era criança, que ele saiu visitando as crianças. Entendeu? Ô, Domiro, vai sair a dancinha ou você tá muito... Deixa eu tomar um pouquinho de água. Se não for sair, eu vou dançar com ela. Ah, lá. Vou filmar agora. Você filma? Comigo, assim, ó. E a gente vai ter que inventar uma música, né? Não sei se eu tenho uma música aqui pra dançar.